Aí, Luciane vem mais do baile, do baile começa? Luciane vem vai começar. Joga a mão pro alto, aí, galera, olha, chama a mão meu daqui, pra receber aqui de jeitão, pra receber que é o clima. É pra que vai matar, é pra você desenrolar, vai matar. Com a tua vida, porque tu fez que uma placa no meio da avenida. Não tô fumando mano em cada esquina. Não tô pra correr minha clara normal. Um preto te intimida. Eu acho que não, tu não ajuda nada. É por isso que eu pego o dicionário. É a falante, não vai ter rato. Não teve gato, dá pro armário. Pelo amor de Deus, essa é uma coisa que eu tenho aqui pra falar. Porque eu vou te ganhar em cada letra que na minha mente sempre começar. Ou recomeçar, vou te matar. Em cada momento eu faço instalação. Acabando com ela porque não tem um pingo de informação. Ah, um pingo de informação eu não tenho. Saí no guarda-roupa, então porque não faz o mesmo. Agora você veio falar da minha vida. Por acaso tá na janela e vou adorar. E não reclama, a minha rima é insana. A minha sana. Oh!
cemitério de MC, vai ser de Red, isso é batalha do quê? Batalha da Red! Cemitério, cemitério de MC, vai ser de Red, isso é batalha do quê? Batalha da Red! Não briguem, se matem! Não briguem, se matem! E mais 3, 2, 1! Várias crianças na roda e foi falar de buceta. Eu não entendo, tu não teve expressão na letra. Deixa que eu causo até o estrago. Se uma perereca te ver, certeza que volta pro lago. Se ela mata de Deus, tu não manda nada. Deixa que eu capo com a tua vida na levada. Eu lembrei o César, demorou? Botar de buceta faz maresia. Quem te perguntou? Oh! Porque eu não tenho dó. Vou passar por cima de você, de um criança sem criança. O que tu devia passar o sabonete? Eu acabo com a tua vida, sabe que eu mando meu macete. Pelo amor de Deus, eu apanho. Não fico com bafo de buceta, porque as bucetas tomam banho. Acho que vai tomar banho depois de dar pra você. Ficou com nojo. Foi lá e tomou banho. De tanto nojo que teve depois de ser pai em você. Alguém avisa essa mina que é pra rimar? Ela só tá falando um monte de coisa pra poder me atacar. Pelo amor de Deus, nojo. Nojo é você com essa cara de esquina, esse papo de miojo. Papo de miojo, eu vim pra batalha de rima. Não pra poder vir aqui olhar pra sua cara e falar: ai, que bonitinho. Eu também tô na batalha de rima nesse tom. Faz um corvete plástico no dente, às vezes é bom. Tá ligado, mano? Você perdeu, você tinha que me humilhar, se esculachou, você se fudeu. Não me fudi, porque quando eu tava me fudendo, era a hora que eu tava acabando com você. Tá perdido com esse sorriso lindo, por isso não consigo. Sem mais delongas, vamos para a votação rapidinho, acelerar para o que aconteceu. Aí, atenção à votação, preciso que todos votem, certo? Barulho para o céu com vontade, barulho para as imagens do baile! Ok, ok, entendi. Diferentemente do outro lado. Mas bom que votou das imagens de Luciane! Olá, o seu Débora, não resta mais dúvidas, tá ligado a zero, mas muito barulho para Luciane! Oh!